Sejam bem-vindos a mais um programa Mundo G aqui na página da Mundo G TV ao vivo para todo o Brasil, nas páginas parceiras que estão com a gente aí fazendo essa parceria bacana e sempre levando para você o melhor do entretenimento mineiro para todo o Brasil. Sejam muito bem-vindos, eu sou o Júnior Vieira e hoje o programa está muito especial porque vocês vão acompanhar tudo o que aconteceu na festa BH Pop Festival, que reuniu aí uma galera muito bonita e dois grandes nomes drag music do Brasil, Lia Clark e Mulher Pepita. Hoje vocês vão ver tudo o que aconteceu na festa Picadeiro, que aconteceu em Belo Horizonte, no Samba da Quadra. Gente, hoje o nosso programa vai ser um programa muito solidário. Nós vamos falar sobre solidariedade, sobre amor ao próximo, sobre esse lance que o Brasil vem enfrentando com tantas, mas tantas pessoas que são aí moradoras de rua e são invisíveis pela sociedade, né, Charles? Isso é verdade. O que será que essas pessoas passaram para poder morar na rua? Ninguém sabe, né? Exato. E a gente tem, pelo menos, o dever de poder ajudá-las em vez de julgar. Vamos parar de falar e vamos rodar então esse primeiro bloco. Vocês vão acompanhar muitas entrevistas bacanas e tudo o que aconteceu na festa de Halloween absurda, que foi lá no mercado em Belo Horizonte. Queria agradecer a organização do evento, que está de parabéns pela mega festa, foi muito bacana. É o que você confere agora no primeiro bloco, aqui no programa Mundo G. Confere só. Júnior, você que tá aí no estúdio, vocês aí de casa, eu tô aqui na Absurda. Você completando 8 anos, gente, um festaço, a casa tá lotada. Daqui a pouco tem umas surpresinhas pra vocês, principalmente uma, Júnior, que você não pode deixar de perder, que é a nossa querida Glória Groove. Ah! Vou fazer um desafio pra eles. Dança comigo, vai! Dança comigo! Dança comigo! Ah! Quem falou pra vocês que elfo não pode dançar aqui na Absurda? Qual que é o seu nome? Fábio. Wellington. Matheus. Fábio, Wellington e Matheus. Hoje a Absurda completa 8 anos de existência com um Halloween demais pra essa galera. O que vocês acham disso? Maravilhosa, Absurda merece. Eu vou deixar ela agora, mas canta pra mim, moleque brasileiro. Canta um pedacinho pra mim. Quem é esse cara que quando ele chega meu coração dispara? Olhos dos meus olhos despertou minha tara. Quase fico louca se ele não me repara. Menino, para! E o refrão? Moleque brasileiro vai ser o primeiro. Moleque brasileiro pode chegar sem medo. Vai segurando. Mundo G, tô aqui no Hangar Music Bar, vou falar um pouquinho com o Douglas. Tudo bem, Douglas? Tudo bem, boa noite. Tudo ótimo. Douglas, olha, a casa tá lotada e hoje a gente vai receber aqui no Hangar os três maiores nomes da música drag no Brasil. O que você acha da Mulher Pepita, da Pabllo Vittar, da Lia Clark? Olha, eu acho que é fenomenal. Eu acho que é uma representatividade que o mundo LGBTQ precisa para ganhar espaço no Brasil, pela sociedade patriarcal que a gente tem vivido ultimamente, nos últimos anos. E eu acho que vai ser ótimo pra gente quebrar paradigmas, quebrar conceitos e construir uma Santa Teresa. É, nossa. Ô Isaac, a gente queria saber, homem bombado pega afeminado? Não. Por que que não pega? Por que não? Você acha que existe um preconceito na nossa classe LGBT contra os afeminados? Acho que os bombados contra os afeminados? Acho que não. E por que que você acha que você não pegaria um afeminado? Porque não, eu sou hétero, eu tô aqui porque eu sou simpatizante, entendeu? E hoje tô revendo essa grande artista aqui na casa, a qual a gente vai ver então quem é a grande vencedora. Tudo bem, Bela? Tudo ótimo! A Bela é a DJ, cantora do The Pulse em Chamas. O que você tá achando então da noite de hoje que o Paganini tá promovendo pra gente de achar uma nova candidata então pro Rainha do Bate de Cabelo? Eu tô achando que essa noite vai ser um bafão, meu amor. E a gente tem nada mais, nada menos que Márcia Pantera, que é a criadora do... Olha, eu achei um clipe bem diferente, porque a Roma Gaga, além de vir inovada, com uma letra bem descontraída, quer dizer, uma paródia... Paródia, né, da sua cara, da Anitta, cara da Anitta, com o Pabllo Vittar, né? Ela também mostra que tem dotes artísticos como atriz.
um relacionamento sólido é família, preconceito, família. Vocês acham que hoje em dia um relacionamento ele consegue sobreviver a tanto preconceito, tanto não, tanto de família, amigos? Vocês acham que consegue? Consegue. Depende se a pessoa... Mas eu tô falando isso se baseando no geral mesmo, não só na peça. Você acha que dá? Tem? Agora, na sua opinião, Chaz, quais foram os artistas que você mais gostou de entrevistar, que você falou assim, poxa, esse cara eu vou convidar pra ir um almoço lá em casa, eu quero ir no shopping com essa pessoa, de tão bom, bacana que ele foi. Olha, a melhor entrevista que eu gostei mesmo, que falou assim, bem sincero, acho que foi do Ícaro Kadosh. Obrigado, Ícaro. Ele sabe conduzir uma entrevista. E o Thiago Liberato dá vida ao nosso querido Ícaro Kadosh, tudo bem? Gente, ela fez realmente um estudo, eu tô com medo. Fiquei hoje inteiro te pesquisando. Seja bem-vinda a Belo Horizonte, bem-vinda ao Mundo G. Simpática, cheirosa, bonita, dança muito. Eu sou seu fã também de muito tempo, eu tenho 34 anos de idade. E assim, eu nunca achei que eu ia te entrevistar. E hoje foi uma realização, assim, muito grande pra mim aqui no Mundo G. Obrigada. Obrigada a você, sucesso pra você também. Sucesso pra nós. Pra todos que estão assistindo, que Deus abençoe a vida de todos. E muito obrigada e até a próxima, se Deus quiser. Passa muito sucesso, porque... Meninas, vocês estão abrindo as portas para várias drags hoje mostrarem o trabalho delas, cantando, dançando. O que vocês acham disso? Você acha que elas têm capacidade? Como é que é? Com certeza. Toda vez que eu vejo drag lançando música, eu fico muito feliz porque é uma coisa nova e acho que é muito inspirador para as pessoas elas verem que isso pode dar certo e pode ter um futuro. Então eu apoio sempre, gente. Você tem uma vontade, vai, corre atrás. Vejo que vocês levam a galera à loucura. Tem algum segredo para tanta energia? Ah, a gente prega a coisa do brilho das pessoas, da positividade, do amor ao próximo, né? E o brilho vem como mais um bloco de, entre tantos, de outros, né? Que surge nessa pegada da ocupação do espaço público, de botar festa na rua, de fazer acontecer todo mundo junto, com alegria, com... Eu acho que o bate-cabelo é só um acessório pro meu show. Eu acho que a drag tem que entrar com uma produção bonita, com uma dublagem bonita, com uma postura incrível. E aí, lá no final ou no meio desse show, aconteceu o bate-cabelo com muita, muita energia. Você se considera drag, não é isso? Posso sim, sim, drag, pode, né? Pode. Você que é drag e tal, sabe que é muito bom você ter um respeito com o seu trabalho. Sim. Não importa o que você faça, é muito bom ter um público que respeita. E toda vez que eu venho a BH, não importa o que eu faça, eu lá, se eu grito Rafael, o povo aqui me respeita. Estamos com o programa Mundo G e não só de bacanérrimas gravações vive a Mundo G. A gente vai mostrar pra vocês agora uma seleção de gafes que a Chirrasgula de Veixe mais o Júnior Vieira deram nesse período de entrevistas de 2017. Gente, fazer um programa ao vivo e gravar matérias bacanas pra vocês não é fácil não. E por isso, são várias tentativas que a gente faz pra poder levar pra você o melhor do entretenimento. Então vamos rir um pouco? Aí os bastidores do programa Mundo G. As videocassetadas, as risadas. Ai, meu Deus. Hein? Pode rodar. Sejam bem-vindos a mais um programa Mundo G que tá entrando no ar para todo o Brasil. Seja bem-vindo, seja bem-vindo. Você... Dia 3 de dezembro. Já até esqueci o que eu tava falando. Vou voltar de novo. Vamos lá então, começando, dançando como sempre, né? Um, dois. Tá ligado? Tá? De explorar esse lado seu lá, ó. Você não tá. Tá vendo? Mais aberto. Ação do programa. Vamos lá, voltando. Encerramento. Isso aqui foi rapidinho. Bem. Eu posso dar? Posso. Por aqui. Um, dois, três. Muito bem. E aí, gostaram? Olha, não fica rindo de mim não, tá, gente? Espero que 2018 tenha menos, que 2017 pode foi rir, demais, pode né? Pode rir, porque são várias tentativas pra fazer com que a Chirrasgula aprenda cada vez mais e leve pra você uma entrevista bacana
e um conteúdo bacana pra você. Então vamos aproveitar então nesse programa de agora, desejar pra todos vocês um feliz 2018, muito, feliz 2018, muito sucesso, tudo de e bom. E vamos encerrar então o programa. Fiquem todos com Deus, até as próximas matérias. Fiquem todos com Deus, muito, muito obrigado a todos. Tchau, Xirras, vamos aguentar agora em 2018, hein? Fiquem, se Deus quiser, Deus. E olha, a gente tchau. Vai estar o nosso encontro aqui, hein? Tchau, tchau. Tchau, gente, fiquem com Deus, até o próximo programa da Mundo G. Tchau. Galeria, menina, só joga o cabelo em cima do peito aqui, amiga, seu peito tá de fora.